Yeah. Hey, Green, drop it to love. Points, bombs. Eu lembro de todos que eu pisei, yeah. Eu tô muito sozinho, dominando tudo, come again, yeah. Não falei nada não, velho. Você viu, você começa aí, rapaziada. Tá rolando a brincadeira interna ali em cima ali, de uns discursos, tá ligado? Depois que acaba a batalha, pá, que os caras... Você é isso aqui, mas esse moleque, mano, tá ligado? Não sei o quê. Não, não, mano, não desmate, não desmate, mano, não desmate, por favor, não jogue lixo ao mar. Pô, nem se leva nada a sério, tá ligado? Né? Vai, quem começa? Quem começa? Kant versus Naui, semifinal, Kant começa! Tu ama essa cultura como eu amo essa cultura. Grita hip hop, hip hop. E se cês amam essa cultura como eu amo essa cultura. Grita hip hop, hip hop. Uou, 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 uou. Sabe, truta, que eu não tô omisso. Pelo amor de Deus, não joguem lixo ao mar. Naui não merece isso. Você tá ligado, mano, pode ter certeza, moleque anima. Então agora todos verão que é quente, meu mano, quando eu mando rima. Uou, você tá ligado, man, que eu já vou além. Que eu te mando e não rima, é bang bang, tipo Aquaman. Você tá ligado, mano, pode pra que eu faço meu versado. Porque quando eu batalho com você, isso é engraçado. Tem mais um verso, é porque eu esqueci, passei muito tempo em outro universo. Realmente, em outro universo, e agora contigo você perverso. Não adianta, pelo visto o maior campeão entrou em retrocesso. Tá ligado, na Uezeira, no pique aumenta o tone. Agora eu entendi o apelido Aquaman, não parou de cuspir no microfone. Cê tá ligado, meu amigo, então aprende, rima que rende, eu acho que você se vende. E na batida então entenda, amigo, você é mais chato que imposto de renda. Uou, uou, cê tá ligado, eu já me despeço, é sem retrocesso, última vez que cê ganhou de mim eu retropeço. Aí, você tá ligado, mano, que eu faço meu free? Quem é você pra me zoar? O seu anel é do Yonggi? Ah, pode crer, na batida do rap volta amanhã, decorando a rima da batalha passada, esse aqui é meu fã. Você tá ligado, vagabundo? Contra hoje não vai ter chance de dar revanche. Na Uizeira, meu irmão, vai virar até uma avalanche. Uou, cê tá ligado, eu não dou vacilo, sem rima van. Claro que eu sou seu fã, é um prazer dar uma surra em um ídolo. Você tá ligado, mano, presta atenção, que eu faço RAP. Cê é uma barata SBBP. Mano, na moral, vai no Ídolos do SBT. Vou no Ídolos do SBT, deu pra entender. Agora eu vou te dizer, vá se fuder, cê tá ligado, eu não tenho o dom do RAP. E agora escolha o Naui que vai acontecer. Tá ligado, vagabundo, na batida agora eu vou chegando e matando esse arrombado. Vou ganhar, nem acabou a batalha, esse aqui tá mal acostumado. Mas eu nem falei de ganhar, meu mano, sinceramente, você mandou me fuder, Dru. Então, com todo respeito do mundo, Naui, vai tomar no cu. Você tá ligado, mano, que eu já faço afim. Até porque, mano, você tá ligado que isso é banal. É por essas e outras que eu consegui ganhar uma vez a mais um nacional. Uma vez a mais um nacional. Realmente, esse papo foi banal. Olha as ideias e as palavras. Vai sentar no meio do seu rugoso central. Desse jeito você toma. Você tá ligado, vagabundo, parceiro, que eu vou falar. Você não é a Carol com K, meu amigo, mas tá na hora de você tombar. Rap de mensagem. Chama o rap Samu. De massagem. Chama o Samu. Rapaziada. Eu queria responder essa rima, mas eu não sabia o que era. Eu falei, ah, não vou. Ok, o que é rugoso central? Os caras estão rachando o bico aqui. O que é rugoso central? O que é, chat? Cadê? Explica. Alguém mais. Fala aí, velho. O que é, chat? O chat sabe, o chat sabe de tudo, velho. Pesquise no Google aí, rugoso central. Rugoso central. Nariz, é o pau? Não, ah. Não, rapaziada. Tobias. Tobias. É o Jubilovs? É o Jubilovs? É o Willis Coelho. Catatimbas. É o Brioco? É o Brioco. Buraco do fundo. Ai, é ai, uma ai. Célula aí, ó. Não, e biólogo, pô. Vocês estão tirando o cara? É o quê? É uma célula, cara. É o quê? É uma célula? É. Não, falaram aí, cara. Tá uma vendo? Célula, é, velho. Pode ser. Melhor que o... Oi, tá empatada lá. Tá ih, porra! Ih! Ou, oh, menos. Por quantos? 15. Mano! Por 15 votos de diferença. 1000 votos, exatamente 1000 votos. Não, não. A 985. 1-0 na Wii! Voto pra caramba! Aí, obrigado que tá votando é lá. Caraca, ladrão! É isso, mano, é isso. It's a miracle! Vários votos, da hora, 15 da hora. Votos? Yeah. Minha família não tá assistindo, não, porra! De brincadeira. 15,
Oxe, não é 15 não, rapaziada? Porque aqui aparece 1.000 a 100, velho. Oi? Mil, véio. Oi? É, só aparece 1.000 aqui, rapaziada. Só aparece redondinho. É, aqui aparece o seu redondinho? Ih, legal, hein? Ixi. Terminou o começo, rapaziada. Bora, vai. Vai. O seu rugoso central? Vamos lá, família! Vai aí. E se vocês amam essa cultura, como eu amo essa cultura, grita hip hop, hip hop. Se vocês amam essa cultura, como eu amo essa cultura, grita rip hop, rip hop. Tranquilão, então Deus é justo. Já esse cara é mais chato do que o programa do Roberto Justus. É, ele vem de calça justa, mas cê tá ligado, parece um fantasma, mas aqui não assusta. Sabe por quê, meu rapaziada? Tá de branquinho, esse aqui é o Gasparzinho Fantasma Camarada. É meu camarada das antigas, mas infelizmente, parceiro, hoje não tá nenhum cão de sem briga. Sem papo de Uber, na rima já em 9. Falou da Carol, hoje cê vai com a derrota de 9-9. Aí, já aprende, essa é a pontuação. Cante fazendo do rima, isso é improvisação. Cê falou do Roberto, meu mano, que ideia amarga. Se eu fosse cantar lá, Roberto Justo estaria de calça larga. Porque isso é rap nacional. E o Cante manda rima séria nesse instrumental. Cê pode crer, deu pra entender. Você, Roberto Justus, mais um feat que eu não vou ver. E cê tá ligado, deu pra prever da batida. Cê faz prosa 9-9 mesmo, pois a facção é carinhosa. Pode crer, tio, meu verso sutil. Faz o seguinte, pega o seu banquinho e faz feat com o Raul Gil. Até porque o meu flow, você nem reagiu. Pode ter certeza, eu rimei, cê nem dá um pio. Dou um pio, mas na Índia não se queixa. Onde você Raul Gil, eu viro Raul Seixas. E cê tá ligado na batida, seu fedelho. Seu nome não é Paulo, mas cê pula daqui que nem um coelho. Pode ter certeza, meu mano, você não é Raul Seixas. Você tá meio gordinho, é Raul Bochechas. Já era, meu mano, cê sabe que eu vou no caminho. É o Raul Bochechas apanhando pro Claudinho. Não tem problema, a sua rima tá dislexa. Você também tinha a bochecha, mas a Peppa Pig tá anorexa. E é desse jeito o Raul movimento. Depois que eu ganho hoje, amigo, eu vou te doar um alimento. Pode ter certeza, é sem engano. A batalha não é contra a Peppa Pig. Liga para o muçulmano te ensinar a fazer rima, meu mano, isso me define. Você é o muçulmano e se pá, o Kant é o Vini. Yeah! Segundo round, safazinho nessa bodega. Vamos para a votação. Você de casa participa. Eu quero ver todo mundo assentando o dedo na tela, tá? Ui, o que, pai? É legal, hein? Rapaziada. Você quer que assente o dedo na onde? Vai começar de novo. Começa não, tô salve aí, salve o Tibob, cara. Salve, meu lindo. Rapaziada, eu gosto do chat. Esse cara é da hora. Vai, votação tá na tela. Bora que bora. Ó, mais um sub aí, ó. Mais um sub, é o Banac JP. Salve, Banac. Rugoso Central. Esse foi o comentário dele. Isso mesmo. Eita, 2.000 votos. 2.000 votos, mano. Uma tijolada, né, mano? Isso aqui, velho. Da hora, gente pra caramba votando. É muita gente. Muito obrigado, rapaziada, tá votando aí, pô. Valeu, velho. Obrigado, gente. Faz tempo que a gente não vê esse recorde de votos, viu? É importante. Mas vamos ter. Fala aí os subs aí. F Miranda 50. Muito obrigado. Quem? Salve, Winalce. Winalce. Tamo junto pelo sub. Galera, você que tem Amazon Prime, tá ligado? Consegue se inscrever gratuitamente aqui no nosso canal. Clica em inscrever-se. E ajuda nós, mano. Cada sub é um fortalecimento pro nosso movimento. Fechou? Se fosse na praça lá, ia ter que... É, mano. Tem aí, do terceiro? Tem. Cadê a praça aí? Aí, ó. Vai. Tchá, tchá. Tchá, tchá. Tchá, tchá. Tchá, tchá. Tchá, tchá. Tchá, tchá. E aí, o par, né? É isso aí. Na hora. Bate e volta, dois versos cada um. Três vezinha. E... Vai que vai! O cara perde pelas três vezes. Ô, Naui, vou puxar um grito aqui, mas você me ajuda, beleza? Você conhece. Cante começa, hein? Vai que vai, então. Vai, solta a mão, DJ! Ó, esse grito aqui é da hora, mano. Ouvi no lugar brabo, hein? Nossa, aqui, esse ó. É foda demais, tá louco? Puxa o grito aí. Aí, ó. Dois, um, aí. Dois, três! Os moços apareceu, os moços apareceu. A bagaça é nossa na batalha do museu. Os moços apareceu, os moços apareceu. A bagaça é nossa na batalha do museu.
Yeah, yeah. Salve, yeah, yeah. Batalha do assim, Museu! Assim, você perdeu falando de Peppa Pig. Não põe a culpa em mim, Naui. Com a Peppa brigue, ou com ela se abrigue. Você tá ligado, meu mano, porque quando eu tô fazendo a rima, ela não é cringe. Não é cringe, você só finge. O segredo das fingir sem chance. Você mandou mal, quer mais uma chance? Acho que não, você pagou de louco. Né, a Peppa Pig, já percebi que seu flow de espírito de porco. Tá. Mano, acho que deu ruim aí. Yeah, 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 yeah. Tá estranho. Sinceramente, eu rimo a reveria. Na espírito de porco, meu mano, sua rima é uma porcaria. Rima você não porta, minha rima não suporta. Cê já tomou uma rima, então, mano, sai pela porta. Não saiu pela porta, só se for na voadora. Tá ligado, em terra de Kant, a minha rima vira professora e opressora quando cê bater de fronte. Não adianta, você é besouro na frente, o rinoceronte. Cê falou de voadora, meu mano, e não me ataca. Sabia que aqui você escondia a barata. Mas cê tá ligado, meu mano, que cê não é um gênio. Vira uma barata voadora e voa pro prêmio. E voa pro prêmio, há mais de um milênio o gênio. Então já se assuma, barata, essa rima aí não foi porra nenhuma. Porque não tem o preço do rap, é eu e ato. Pelo visto, parceiro, seu flowzinho é barato. Não é barato, é clássico, como emicida. Você é antissocial, eu mato essa barata com anticida. Já era, meu mano, porque minha rima ela é monstra. Sabe que ela que te oxida. Te oxida, da batida eu freguês. É inseticida, cê matou só o português. E é desse jeito então, cê não tem a relevância. E cê mandou tudo, amigo, menos a concordância. Yeah! A batalha tá sanguinária, meus amigos! Essas batalhas de vocês são foda, parceiros. E aí, suave, é agora que você participa também. Além de assistir, você é o jurado de hoje. Clica aí na sua telinha do seu celular ou no mouse aí, ó, na telinha do seu computador, tá ligado? Vota aí, mano. Kant atacou, Naui respondeu. E é isso. Vamos que... Ai, é semifinal. Daqui a pouquinho, lá vem a braba. Ai! E aí, como que estamos de doações pro campeão hoje? Eu preciso atualizar, antes da grande final, o nome dos doadores de hoje, mano. Muita gente tá doando aí. Quem quiser participar e somar aí na premiação da noite de hoje, por favor, mano, tem o QR Code aí ou o nosso Pix, batalhaaldeia@gmail.com. Os nossos mods estão soltando no chat aí. É só abrir o app do seu banco e doa lá o que você puder. R$1, 50 centavos, R$2, tá ligado? E é isso. Vamos lá. Por 700 votos de diferença, certo? Mais de 2.100 votantes. Mais. Bem mais, né? Kant MC, finalista! Eu fico aqui já? Por favor, querido. Tamo junto, família. É o seguinte, mano. Vou dar meu discurso aí agora, certo? Pode fazer, cara. Tô zoando, tô brincando, cara. Naui, mano, cara. Naui, cara. Toda a nação do rap nacional e do reggae. Muitos palcos. E eu lembro de todos que eu pisei. E eu tô muito salto. Dominando tudo, come again.